Alô, alô. Boa noite, tudo bom? É, muito melhor que vários filmes de heróis que a gente já viu por aí, né? Recentemente, inclusive. Sem citar nomes, tá? Fica no encargo de vocês. Meu nome é Rodrigo, essa é a minha segunda Campus Party de Brasília. Eu estou muito feliz de ter voltado. Ano passado eu vim com um material de Guerra dos Tronos, né? E aí quando eu saí da palestra, eu disse assim, ano que vem eu volto com o material que era bem focado de liderança, né? E aí quando veio a solicitação lá, Rodrigo, projetos. E aí eu disse, foi o Guerra dos Tronos, vai ficar para o ano que vem, guardo o Guerra dos Tronos. Disse, tá, beleza, vamos guardar o de liderança. E aí eu vim hoje para falar um pouquinho sobre projetos e, como sempre, ó, quem aqui é a primeira vez que está numa palestra minha? Bastante. Quem é que já assistiu uma palestra minha? Ok, muito obrigado por ter voltado. Duas palestras minhas, alguém já assistiu? Muito obrigado, moça. Então, vou me apresentar, meu nome é Rodrigo. Eu sou um dos palestrantes da Campus Party, tenho muito orgulho de estar aqui de novo. Ano passado eu disse assim, meu sonho com a Campus Party é fazer uma Campus Party que seja num estádio. Eu nunca tinha feito Campus Party no estádio. Eu saí daqui amando a Campus Party de Brasília, com um sentimento muito bom, muito gostoso. E aí quando foi para voltar eu disse, claro que eu volto. Eu trabalho com palestras e treinamentos que misturam temas do mundo pop e o mundo corporativo. Além disso, eu faço parte do grupo Guildmaster, que é um programa da Campus Party, tá? Depois eu vou falar um pouquinho mais nele. Eu fui um cara que eu cresci lendo quadrinhos, tá? Essas são as duas primeiras HQs, que na época a gente chamava gibi, que eu li na vida. Depois fui crescendo, fui aprendendo a ler, e aqui foram as minhas maiores referências, o Calvin, o Maurício de Souza, Asterix, várias coisas que eu lembro de história foi por causa do Asterix, né? E o Rango, que eu tenho indicado em várias palestras minhas, quem nunca leu o Rango, ele é dos anos 60 e está mais atual agora do que nunca, tá? E depois de adulto, ainda continuei sendo impactado com histórias em quadrinhos, né? Aí toda essa cultura de quadrinhos foi entrando na minha mente, fui aprendendo com eles várias coisas boas. E, claro, não só com quadrinhos, com a vida, com a escola, com a faculdade, e com livros e filmes. E aí acabou saindo a pessoa que eu acabei me tornando muito influenciado pelos quadrinhos. Viajei pra caramba, me formei. Hoje faço parte de um grupo da Campus Party, de uma comunidade da Campus Party. Mudei de estado com o meu trabalho, escrevi um e-book e estou aqui, palestrante da Campus Party. Mas grande parte da pessoa que eu sou é por causa da cultura pop de quadrinhos. Antes de eu começar, eu tenho feito um momento mais antes, nas minhas palestras, que é o seguinte. Esse ano, lá na Campus Party Brasil, eu fui convidado para ir lá participar da Campus Summit Executive, por causa do grupo de Masters. E aí eu estava assistindo uma palestra de inovação, tinha uma gerente do Itaú do meu lado, e ela anotando, e eu anotando também. No coffee break, eu disse assim, vamos lá tomar um café, e ela disse, não, já vou só um pouquinho. E ela foi passando a limpo os insights dela, aí ela pegou a folha, que ela não tinha passado a limpo, o rascunho, e me deu. Ela me deu os insights dela, para mim. Depois eu fiz, passei o meu a limpo também, dei para ela. Eu fiquei, caraca, e se cada vez que eu fizer uma palestra, eu fizer isso com todo mundo? O que eu estou fazendo? O que eu comecei a fazer desde então? Eu criei um formulário no Google, tá? Bem simples. Você entra lá, deixa seu e-mail e aí é um formuláriozinho, você vai preenchendo, tá? Vamos supor aqui, como é que é o nome? A Renata, ela compartilha ideias ou insights que ela tem durante a palestra, tá? Eu recebo tudo lá. E aí o? Kleber. O Guilherme também compartilha lá as informações, as coisas que ele pensou, tá? Depois eu compilo tudo
e mando para todo mundo que participou. Eu multiplico as ideias, eu multiplico o conhecimento com o conhecimento de vocês. Ah, Rodrigo, eu não quero participar, eu acho que meus insights são muito caros para mim. Beleza, não tem problema. Tranquilo, quem quiser compartilhar, então pode digitar lá o endereço ou pode escanear o QR Code. O QR Code está aqui também, tá? Ah, Rodrigo, eu quero só escrever aqui e depois eu vou compartilhar. Não tem problema. Vamos lá. Mas ainda tem mais um momento mais antes. Eu sempre trago alguma coisa legal para trazer para o pessoal que vem assistir minha palestra, tá? Dessa vez eu trouxe duas HQs, por coincidência, da Marvel. Não é porque eu sou marvético, mas eu achei que o tema fechava. É para presentear vocês. Então é o livro aqui, ó, dos Vingadores. É, Todos Querem Dominar o Mundo. E um é aqui uma coleção histórica de Guerras Secretas. Alguém... Duas pessoas vão levar isso para casa quando acabar a Campus Party. Como é que eu faço? Eu não pedi para ninguém me fotografar. As fotos mais legais que eu tenho das minhas palestras foram vocês que tiraram, foram as pessoas que vêm. Então, assim, tira uma foto. É, lá era para aparecer o símbolo do Instagram, não sei onde ele apareceu. E coloca lá, seu baque, que sou eu, Campus Party, usa a hashtag CP... BS3. Bom, o mais importante é que tem que me marcar, tá? Senão eu não acho vocês. Sei lá, usa as hashtags da Campus também, é importante, mas não vou deixar de presente alguém que tirou uma foto muito legal. Não é pra tirar uma foto minha, gente, tá? É uma coisa que apareça aqui que vocês gostem, tá? E aí, espera um pouco, amanhã eu chamo vocês, duas pessoas, para receberem os itens, tá? Bom, eu quero começar fazendo uma pergunta para vocês, muito importante, sobre projetos, tá? Quem aqui já organizou uma mudança? Vou me mudar de casa. Aí, beleza. Hoje apareceu tudo lá. Já passou numa prova classificatória, vestibular, concurso público? Legal. Conquistou algo muito complicado que queria? Oh, legal, mais legal assim. Viagem para o exterior ou algum lugar distante? Então, se vocês fizeram alguma dessas coisas, parabéns. Você já gerenciou um projeto e você nem sabe, tá? Aí, veio esse briefing para mim de falar de projetos. Eu pensei, caraca, quadrinhos. Quadrinhos sempre foram uma mega fonte de inspiração para mim, né? Eu fiquei pensando nos quadrinhos, para vocês. Quem é o cara que é o mestre dos projetos? Pensa aí na cabeça de vocês. Ele vai aparecer aqui na tela, tá? Eu quero saber, assim, seja bem sincero. Se vocês pensaram o mesmo cara que eu quero que vocês levantem a mão, tá? Pra mim, o mestre dos projetos dos quadrinhos... Alguém pensou nesse cara? Não, ninguém pensou nele? Não tem problema, tudo bem. Ele é o mestre dos projetos. Falharam? Falharam. Não tem problema, ele é o cara do projeto. Papa Léguas é um cara que falhou bastante também. Primeira coisa que a gente tem que definir é o que é um projeto, tá? Bom, segundo o PM Book, que é uma das maiores referências que a gente tem em projeto, tá? O projeto é um esforço temporário para criar um produto, um serviço, um resultado único, ok? Isso é um projeto. Passar numa prova classificatória. Você pode passar em 10 vestibulares. As questões vão ser diferentes, o resultado vai ser diferente, você não vai se classificar igual. Vou me mudar. Cara, você se mudou, sei lá, de cidade, de bairro, de país. Você vai para um lugar diferente, vai contratar uma companhia diferente. As suas coisas vão chegar lá, às vezes mais inteiras, às vezes menos. Então, sempre vai ter um resultado único. Então, ó... Organizou a mudança? Cara, se mudou 10 vezes, as suas coisas sempre vão chegar diferente. Passou na prova? Conquistou algo bem complicado? Tudo isso, para fazer todas essas coisas, vocês tiveram que gerenciar o projeto de vocês, tá? Vocês acham que um sonho é um projeto? Tá, então, um sonho, sei lá, eu tenho um sonho. Meu sonho, ele não é um projeto. Se eu não fizer nada por ele, ele nunca vai deixar de ser um sonho, né? Isso aí, perfeito, legal. E uma ideia é um projeto? Não, uma ideia também não é um projeto. Uma ideia só vai se tornar um projeto quando eu começar a colocar ele em prática.
Muitas vezes essa é a ordem. Eu tenho um sonho, do sonho vem a minha ideia e eu desenvolvo o meu projeto em cima disso. Mas quem fica só sonhando nunca vai realizar. Eu adoro essa história. Então eu fui para a minha primeira Campus Party, Campus Party Brasil 6, e a minha vida mudou. Eu disse assim, caraca, eu quero viver uma vida diferente. Já trabalhava com pesquisa de movimento humano. E aí, já tinha pós-graduação de movimento humano. Caraca, minha vida era relacionada à educação física. Mas eu queria isso aqui. Hoje eu vivo viajando e fazendo palestra, e em eventos, conversando com pessoas. Era essa a vida que eu queria. Esse era o meu sonho. Aí eu tive que criar o projeto da minha vida para botar em prática. Projeto vem do latim projectum, que significa lançar algo à frente, ter um objetivo, tá? Bom, voltando lá no PM Book, ele diz que um projeto é um esforço temporário, ok? Por quê? Porque ele tem início, meio e fim. Sempre que vocês fizerem um projeto, ele tem que ter início, meio e fim, tá? A gente vai ver mais lá pra frente a diferença entre projeto e processo. Tá? Vamos deixar isso bem claro depois. Um projeto, ele tem início e fim, ele tem um escopo limitado. Rodrigo, o que é um escopo? Bom, o escopo é o trabalho que precisa ser realizado para que o projeto dê certo, ok? Ó, resultado para entregar um produto, um serviço, um resultado e para as funções especificadas. Vamos lá, e ele gera um resultado único. Se você preencheu essas três perguntas positivamente, parabéns. Você está indo no caminho certo, você tem um projeto. Vamos lá, vamos dar uma olhada aqui. Um estudo de caso do Cebolinha. Tá? O plano infalível do dia da toalha, pegar uma toalha azul, fazer um origami, trocar o origami pelo coelho, esperar ela sair feliz e contente com o origami de coelho, dá um nó no coelho e depois jogar no lixo, né? Vamos lá. Vamos ver se o plano do Cebolinha, se ele tem início e fim, escopo e gera um resultado único. Ele tem início. Pegar a toalha. O ponto principal do projeto dele. O ponto principal, o início do projeto dele foi quando ele rascunhou o projeto. Tá? Não foi quando ele foi lá e pegou o coelho. Esse é o começo. Ninguém começa um projeto com uma ação. Você tem que sentar, você tem que ver tudo o que você quer. E aí, então, teve o início. Tem um escopo limitado. Tá? Tudo isso tem um fim e vai gerar um resultado único. Por que um resultado único? Porque, sei lá, vai ver, ele vai jogar numa lixeira diferente. Sabe? Ele não vai conseguir pegar o coelhinho, que é sempre a história que acaba acontecendo. Então, sempre vai gerar um resultado único. Tenham bem em mente, quando vocês desenvolverem os projetos de vocês, que tem que ter um resultado único. Tá? Eu vou dar mais uns exemplos lá para frente. Então, assim, ó, esforço temporário. Ele tem que ter início e término. Tem que saber quando acabou. Cara, se o meu plano era trabalhar com palestras. Não era um... Era o meu, tipo, é o meu projeto de vida, que a gente chama, né? Tá, valeu. Mas não tem término, sabe? O meu projeto era me capacitar para ser palestrante. Isso é um processo contínuo, né? A gente vai falar mais pra frente. Então, empreendido para criar um produto, serviço, resultado único, entregas exclusivas. O projeto de vocês tem que dar um resultado, tá? Se tem, tipo, se tem milhares de resultados, começa a ver, talvez você não tenha um projeto. Vamos entender a diferença entre projeto e processo, tá? Bom, o projeto, ele tem início e fim. O processo, ele é cíclico, tá? Ele não necessariamente ele tem fim. Bom, no projeto eu tenho um resultado único. No processo eu vou ter um resultado mais padrão. E o objeto também do meu projeto, ele vai ser um resultado único e o meu processo também ele vai ter um resultado cíclico. Eu vou dar um exemplo que eu dou. Tem muita gente hoje em dia que quer ser youtuber, né? Então assim, o meu plano, meu projeto é ser youtuber. Tá, tudo bem, vamos lá, é o seu projeto de vida então. Mas vamos lá. O que é o projeto no ser youtuber e o que é o processo? Tá? O projeto, em questão de início e fim, eu vou parar e eu vou me programar para ser o youtuber. O que eu vou fazer, aonde eu vou gravar, que câmera eu vou usar,
com que programa eu vou editar? Beleza, o que é o processo do cara que quer ser youtuber? Rotina de gravação, edição, subir o vídeo. Isso é processo, isso não é projeto. Se você... Não, cara, o meu projeto agora eu vou editar vários vídeos que eu gravo. Não, projeto é uma coisa, tá? O processo é outra. Vamos lá, o resultado único lá. O que acontece? Vamos supor que eu vou fazer um canal de crítica de cinema, que vai ser igual aqui o canal delas. Não sei se vocês têm um canal. Agora vocês têm um canal, tá? Elas têm um canal de crítica de cinema. E eu também quero ter um canal de crítica de cinema. Eu posso super me inspirar nelas, mas o meu resultado vai ser diferente. É, sei lá, o meu cenário vai ser diferente, o meu jeito de falar. Elas gravam juntas, eu gravo separado. Então, o meu resultado aqui vai ser um resultado único. É o meu vídeo, é o meu jeito de falar, de gravar, de editar. E o que, que é o objeto contínuo da história aqui? Sei lá, toda semana eu tenho um vídeo. Vocês entenderam bem a diferença entre projeto e processo? Ficou claro? Ótimo. Então comecem a fazer isso nos processos e nos projetos de vocês, tá? Entendam o que, que é o projeto. E entendam o que é o processo. Quando vocês começarem a marcar isso na cabeça de vocês, vai ficar muito mais fácil o desenvolvimento dele. Mas eu acho que mais importante do que a gente falar sobre o projeto e sobre o processo é a motivação. Quanto maior for a motivação de vocês, mais rápido vocês vão concluir o projeto, vão chegar no sucesso do projeto. É, vamos dar uma olhada em algumas pessoas, tá? Bom, qual é a motivação do Cebolinha? Não adianta dizer esse é o meu jeito. Ah, esse é o meu jeitinho. Não, seu jeitinho não é a tua motivação, tá? É muito mais fácil a gente ver as motivações das pessoas da ficção, porque ela é bem marcadinha, né? As linhas dos personagens sempre são muito marcadas. E quando a gente fala de vilões, é muito mais fácil ainda, tá? Vamos lá, qual é a motivação do Thanos? A motivação do Thanos não é... Se você pensou diminuir metade da população do universo, tá errado, tá? O objetivo dele é o quê? Que aqueles que sobrevivam tenham uma vida melhor. Esse é o objetivo dele. Vamos lá. Qual é o objetivo do Lex Luthor? Ele não quer só derrotar o Superman. O objetivo dele é mostrar que um humano pode derrotar um semideus. Essa é a motivação dele. Cara, podia ser outro cara. Talvez se ele derrotasse o Superman, ele ia procurar outro super-humano para derrotar, mas esse é o objetivo dele de verdade, a motivação. E o Magneto? O Magneto tem outro tipo de motivação. Ele, cara, não é acabar com aqueles que têm preconceito contra os mutantes. O objetivo do Magneto é que ninguém passe pelo que ele passou. Essa é a história dele. Vamos lá. E agora vamos falar dos caras bonzinhos. Esses caras, eles têm a mesma motivação. Eles querem a mesma coisa que o Magneto. Eles não querem que ninguém mais passe pelo que eles passaram. Pô, o Peter, nos quadrinhos, ele tem essa motivação dele que ele se sente culpado com a morte do tio Ben. Então ele não quer que ninguém passe o que ele passou. O Batman não quer crianças que tenham os pais assassinados. Ele não quer mais que isso aconteça. Ele não quer que a violência acabe com a vida das pessoas. E a Mulher Maravilha? Bom, ela já tem uma motivação diferente. Ela mora num lugar teoricamente utópico, né? Ninguém passa fome, ninguém passa frio, a sociedade é perfeita. Aí ela vem para o mundo dos homens, que é uma sociedade imperfeita. E esse background dela nos quadrinhos, ela tem essa coisa de querer ajudar a salvar o mundo dos homens. Então a gente tem que entender bem, quando eu faço as palestras... Eu sei qual é a minha motivação, tá? Eu gosto de conversar com as pessoas, eu gosto de estar nos eventos. Entre outras motivações que eu tenho, tá? Mas quando vocês desenvolvem o projeto, a não ser que você foi pago para fazer ele, ok? Tem que entender direitinho por que, que eu estou fazendo isso, tá? E qual é a motivação do Cebolinha? Não é botar o coelhinho fora, né? Alguém acha que a motivação dele é dar um nó no coelhinho? Eu acho que ele tem outras motivações, sabe? Aquela coisa de criança, eu quero chamar a atenção da menina, sabe? Aquela coisa assim,
puxar o cabelo, aquela coisa mais de criança, de chamar a atenção meio que um do outro, sim. Então acho que ele tem outras motivações que não é relacionadas ao coelhinho. Mas o mais importante disso, que você sempre tem que cuidar, é que um projeto tem que gerar uma mudança. Ele tem que impulsionar mudanças, ok? Do estado atual para o estado desejado. Todos esses caras, eles querem sair de um estado X para ir para um estado Y. Então, Thanos, diminuir metade da população para que todo mundo viva bem. Mulher Maravilha, ajudar com que o mundo dos homens seja mais igualitário. Magneto, que ninguém mais passe o preconceito que ele sofreu. Bom, eu estou no meu estado atual, ok? Tem duas coisas que a gente tem para começar a fazer o projeto. Entender o valor. E quando eu falo em valor, pode ser financeiro mesmo, assim, quanto eu vou receber, quanto eu vou gastar, e o tempo. Ah, e o valor também. Pode ser um valor para mim, sabe? Da satisfação. Nossa, gera muito valor. Satisfação gera muito valor, né? O projeto, ele tem que te impulsionar para uma mudança, para um estado diferente. Então, você faz projeto e você tem um estado futuro. Ok? Eu saí do meu estado atual. Eu não trabalhava com palestras. Eu era um cara que só frequentava palestras. Hoje eu ainda frequento palestras. Toda semana eu procuro ir numa palestra nos lugares onde eu estou. E eu passei para um estado futuro, que é o estado que eu queria, de trabalhar com palestras. Se... Ah, não, peraí. Essa equação aqui, quando eu chego lá no estado futuro, ela não acabou, tá? Claro, a não ser que você esteja desenvolvendo um projeto de um objeto, sei lá, alguma coisa. Mas isso também é muito relativo. Quando eu chego lá no estado futuro, o projeto acabou, o projeto pode acabar. Ou não. Eu posso recomeçar a validar o projeto. Então eu saio de um novo estado atual para um novíssimo estado futuro. O que não pode, o que não é indicado que aconteça, tá? É que essa seja a equação. Porque se essa for a equação, eu só perdi tempo. Não ganhei nada. Mas, e se a equação for assim? Na verdade, eu só perdi o valor da história. Posso perder dinheiro, eu posso perder, na verdade, o meu tempo. Meu tempo vale muito, tá? Então, assim, nossa, eu perdi uma tempão. Então, você perdeu o valor da história também. Vamos lá, voltando no que a gente falou de escopo, é o trabalho que precisa ser realizado, tá? Botar a mão na massa. Eu lembro assim, Rodrigo, tá, mas quais os pontos mais importantes aí para que eu desenvolva o meu projeto? Ah, uma coisa que a gente não vai falar, tá? A gente não vai falar de metodologias ágeis, tá? A forma como eu tenho que desenvolver o meu projeto, que forma eu vou usar, entendeu? Não é isso que eu tenho que falar. Se quem está interessado nesse assunto, eu tenho uma amiga, levanta a mão. Ela sabe tudo disso. Metodologias ágeis. Quando acabar a palestra, vocês vão falar com ela, tá? Quais os pontos para desenvolver o meu projeto? Bom, primeiro, preciso definir uma definição de tema. O que eu quero fazer? Dois, cadê o cara do tempo? Tá tudo bem, tá? Planejamento, objetivos, metodologia, tá lá. E as necessidades do projeto. A execução, né, que são as atividades. O monitoramento e controle, que é uma parte muito importante. E o encerramento. Encerramento. Deu certo? Deu errado? Eu cheguei no objetivo que eu queria? Ou não? Isso tudo a gente vê aqui, ó. Aqui o início, planejamento, execução. O monitoramento e controle tem que acontecer aqui nas partes de planejamento e execução e o encerramento do projeto. Lembra da equação que eu mostrei lá? Estado futuro, novo estado futuro, novo estado atual. Aqui a gente vai ver essa aqui da mesma forma. Ó. Eu posso, num projeto, encerrar ele e daquele novo ponto reiniciar o projeto. Mas isso tudo... Porque em todo projeto que a gente trabalha e desenvolve, a gente tem que buscar melhoria contínua.
Tá? Claro, existem projetos que não vão ter a questão da melhoria contínua. Ele vai só de um ponto A a um ponto B e acabou e não se mexe mais nele. Mas diversos projetos ele tem a melhoria contínua, isso é muito importante. Bom, vou mostrar um caso aqui de melhoria contínua, tá? Que talvez vocês nem... Pô, agora o Rodrigo está falando, é isso aí mesmo, né? Esse cara aí buscou, foi por isso que ele foi melhorando a história. Vamos lá, todo mundo conhece aquilo lá? Mark 1. Todo mundo conhece o Mark 1? Todo mundo conhece, né? Beleza. Então, ele fez lá para sair do deserto, ele podia ter parado. Encerramento. O que, que ele fez? Foi para a prancheta, começou a redesenhar, viu o que mais que ele queria, encerrou, daí recomeçou, planejou, executou, pá, Mark 2. Encerrou o projeto, está pronta. Está pronta a Mark 2. Não estou satisfeito ainda, eu quero continuar. Melhoria contínua. Mark 5. A Mark 5 é a do Homem de Ferro 2, tá? Do filme. Então, iniciou, planejou, executou, saiu a Mark 5 em encerramento. Não estou feliz ainda. Vou fazer a Mark 6. A Mark 6 é a do filme do Homem de Ferro 3, tá? Então, iniciou, planejou, executou, encerrou. Mark 6. Fechou. O que, que ele está procurando? A melhoria contínua. Cada vez que ele desenvolve o projeto, ele faz melhorias. Até chegar no estado, que sei lá, que a pessoa ache que é o estado perfeito. Vamos olhar a armadura no projeto e processo? Bom, na questão de tempo, tem o início e tem o fim. Então, comecei a construir a armadura e terminei de construir a armadura. E lá no processo, eu não vou parar de construir armaduras. Resultados, vamos lá, eu tenho aqui a armadura Mark 5, e aí é uma armadura, é um resultado. E aí lá o resultado mais amplo é, eu tenho várias armaduras, e aqui? Eu tenho a Mark 5, daí eu vou passar para a Mark 6, mas eu sempre vou estar trabalhando para criar armaduras. Fazendo isso. Ele começa, inicia, pode parar no primeiro encerramento ou você pode continuar. Vamos dar uma olhada num plano do Cebolinha? Só deixa eu tomar uma aguinha. É da HQ Cebolinha Recuperação, tá? O plano da barraquinha de suco. O pai do Cebolinha está desempregado, o Cebolinha quer ajudar nas despesas porque eles vão ter que se mudar. Pra quem não conhece, tá? Não é um spoiler isso, tá? Tá, né? Tá no começo do livro lá. Bom, planejamento. Foi falar com a pessoa que é, teoricamente, a que mais entende de alimentação dentro da turma da Mônica, né? Ou era ela o Quinzinho. É o Quinzinho, namorado dela, né? O Quinzinho. Então, foi na Magali, né? Pô, me consegue a receita, me ensina a fazer. Beleza, passou o planejamento, foi pra execução. Pegou os limões e levou lá para o quarto dele para fazer a limonada. E aí, na cabeça dele, esse ia ser o encerramento do projeto, né? Cara, milhões! Mas, na realidade, errei no cálculo. As crianças não andam com dinheiro. O que faltou no projeto do Cebolinha? Encerrou. O projeto dele encerrou aqui. Mas o que faltou? Ele fez planejamento, ele executou, fez tudo direitinho que eu mostrei. Mas o que faltou? Faltou uma parte lá do planejamento. Pesquisa de mercado. Sabe, a gente sempre tem que saber e entender para quem que a gente está desenvolvendo esse projeto. É para mim? Vamos voltar lá no exemplo que eu dei, tá? No YouTube. Eu quero gravar os vídeos... Porque vai me fazer feliz, vai ser um hobby, vai ser um passatempo, sei lá, legal. Tudo bem. Mas, sei lá, eu quero atingir milhões de pessoas, eu quero ser um youtuber mega famoso. Bom, então você tem que fazer uma pesquisa de mercado. Talvez a minha ideia de copiar a ideia das meninas aqui de fazer um canal de crítica de cinema não seja melhor. Talvez o mercado esteja super saturado. Mas, também eu posso entender que a minha forma de criticar os filmes seja tão legal, eu sou tão bom, meu timing é tão bom que vale a pena. Sabe, tem que entender, tem que pesquisar o mercado que vocês estão entrando.
a variável humana, ela é muito importante e ela vai ajudar o processo de vocês a ter sucesso ou fracassar. Vamos dar uma olhadinha no último case de sucesso. Quem já assistiu a uma palestra minha que eu falo sobre as coisas que eu aprendi com quadrinhos? Minha primeira palestra da Campus Party eu mostrei esse case. Nunca vou me esquecer. Então, eu vou falar um pouquinho da história do Superman, tá? Hoje a gente, quando fala de Superman, a gente imagina esse Superman ou o Henry Cavill, né? Um cara praticamente um deus, né? Mas não foi sempre assim. E aí, pesquisando para fazer a palestra, eu botei lá no Google, tempo para desenvolver projetos. Aí, nas duas primeiras folhas do Google, era um tipo de resposta, de várias fontes. Tá? Estudos apontam que a maioria das pessoas demora menos de um ano para desistir dos seus projetos. Eu não queria saber de desistir de projeto. Eu botei tempo projeto no Google e o Google já me empurrou para as pessoas que desistem do projeto. Quem já desistiu com um projeto com menos de um ano? Beleza. Da minha primeira Campus Party até eu dar a minha primeira palestra, foram 4 anos me preparando, estudando, me especializando, aprendendo um monte de coisa que eu tinha que aprender. Assim, eu não desisti nesse um ano que a gente desiste. Eu desisti de outros projetos em menos de um ano, desisti. Desisti em uma semana de um projeto que eu queria. Eu achei, caraca, isso vai ser fantástico, e não era. Tá, então assim. Tá, e o que isso tem a ver com o Superman, né? Eu tava falando do Superman. Esse é o Jerry Siegel e o Joe Shuster, tá? Eles eram imigrantes judeus que foram para os Estados Unidos, fugidos antes da guerra, eles chegaram nos Estados Unidos, e eram moleques, moravam numa periferia de judeus, apanhavam pra caramba, eram uns carinhas franzinos, e eles tinham essa ideia desse super-herói, né? Nossa, e aí os caras desenharam o Superman e chegaram lá na Detective Comics e disseram, toma essa montanha de dinheiro pra vocês. Não, eles nunca tiveram uma montanha de dinheiro, essa é a grande verdade. A grande história é que, na época, o negócio não era ter quadrinhos, HQs, como a gente tem hoje em dia, tá? Era tiras de jornal. Eles queriam vender para tiras de jornal e não conseguiam. E aí, todo mundo tem isso como, nossa, primeira edição, Superman, cara pra caramba. Bom, para chegar até esse passo, foram 7 anos. 2 anos de desenvolvimento do personagem e 5 anos com eles acreditando que ia dar certo. E a gente tem aí o que eu acho é um dos maiores personagens da literatura mundial, tá? Pensaram, idealizaram, tentaram, deu errado, faz de novo e de novo. Foram passando por todas aquelas rodas lá, sabe, que eu já mostrei pra vocês. Pra quem não sabe, a primeira aparição do Superman, ele era um déspota, telepata e tipo, cara mauzão. Beleza? 10? Beleza. Depois ele foi um humano porradeiro, amargurado, que vivia nas ruas, que chamava Batman. Não, não, ele se chamava Superman. Então, assim, na primeira publicação, eu fui fazer uma palestra lá no Rio Grande do Sul. Voltei pro Rio Grande do Sul fazer uma palestra. E quando eu falei do Batman, eu quase caí. Eu disse, caraca, tem uma maldição do Batman. Então, na publicação, ele pulava 20 andares, ele era mais rápido que um trem, e apenas balas explosivas atravessavam sua pele. Muito diferente do personagem que a gente vê hoje em dia, né? Mas eles foram fazendo. Isso não deu certo, vamos reformular o projeto Superman. E, contanto, eles passaram 2 anos fazendo isso. Então, o Jerry Siegel e o Joe Shuster me ensinaram a ser persistente no meu projeto. Eu preciso ser persistente. Se eu acredita no projeto, vai. Eu demorei 4 anos para fazer minha primeira palestra. Aqui umas sugestões que eu gosto sempre de dar. Então aqui primeiro o Cebolinha Recuperação, lá que eu mostrei. A história do Joe Shuster, um dos criadores do Superman. É uma biografia em quadrinhos, isso está mega na moda. E é bem interessante de ler. Podia ter botado aqui também a biografia do Stan Lee, que é em quadrinhos e é ótima também. Acabei me esquecendo, só lembrei agora, na verdade. Então o Guia Pen Booker, Fundamentos de Gestão de Projetos. Gerenciamento de projetos fora da caixa e todo mundo sabe o que é o Business Model Canvas, você
preenche lá. Então, tem um modelo que é quando o business, o modelo de negócio é você. Tá? Não é uma empresa, não é uma startup, o modelo, eu, o negócio sou eu, tá? A minha pessoa. Aí é o business model you. Bom, vamos lá. Quem quiser compartilhar os insights que teve aqui o QR Code, tá? Eu agradeço muito e compartilho com todo mundo que ajuda a construir o conhecimento. Eu falei lá no começo, eu escrevi um e-book que vende na Amazon, vende legal, mas toda vez que eu vou dar uma palestra que tem quadrinhos, eu deixo o PDF disponibilizado para as pessoas fazerem o download, tá? bit.ly/hqcpbsb. Pode fazer o download lá. E se for compartilhar com alguém, compartilha o link, tá? Para eu ver o número de downloads. Tenta não compartilhar o PDF. Se compartilhar o PDF, tudo bem. aqui tá o QR Code do compartilhamento de insights. Alguém quer fazer alguma pergunta? Ah, não esqueçam. Quem quiser concorrer aqui às edições, tira uma foto, posta no Instagram. O símbolo do Instagram tinha que aparecer lá. @seubac@campusparebraecpbsb3. Então eu estou palestrando para vocês, estou muito, muito feliz de ter voltado em Brasília. Eu estou transmitindo no meu Facebook, eu estou transmitindo no meu Instagram. Perguntas? Ah, antes, o Neil Gaiman, frase dele que eu sempre cito, as melhores histórias em quadrinhos nunca deixam de nos surpreender. As minhas redes sociais, já pode me seguir lá. Perguntas? Alguém quer falar de projeto? Qualquer coisa? Não? Então, pessoal, um beijo enorme para vocês. A gente vai se vendo na campus. Valeu, tchau!